Primeiro do dia. Aguentar, varinha. Aguentar. Filma aí, Marco. Aperta um vermelho aí. Ô, piauzão. Primeiro do dia, hein? Trabalhar o peixe aí, ó. Não era isso aqui que vocês queriam? Então tá aí, ó. Aí, ó. Aí, ó. É o bruto. Ó, o bruto já aí, ó. Logo cedo, hein, galera. Aí, ó. Não era isso aqui que vocês queriam ver? Então hoje vai ser só isso aí, ó. Então hoje vai ser só isso aí, ó. Então fala, galera. Mais um vídeo pro canal Discovery Cyborg, é a máquina da natureza. O início do vídeo foi muito perdido, assim. Não deu pra entender nada, porque chegamos no corgo, jogamos a ceva e já grudei um piauzão, tá? Então agora eu vou mostrar ele pra vocês. Beleza? Aí, ó. Um piau verdadeiro, Leporinus obtusidens, taopiapara. É um peixe endêmico da Bacia do São Francisco e a gente acha ele no Indaiá, acha ele no Baité, Urucuia, Paracatu, tá? Borrachudo, beleza? E a gente já fez algumas capturas aqui hoje. E é, eu tô com os meus amigos aqui, o Júlio do Quintinos, o Marco, o Eric, o irmão do Marco também. Tá, e a gente tá no poço aqui, em Biquinhas. E Biquinhas tem uma peculiaridade, eu tive um caos aqui que dá pra contar um dia pra vocês. Que foi com mala-sombra, tá? Esse lugar é perigosíssimo no quesito mala-sombra e onça parda. Tá, então hoje a gente vai estar fazendo uma pescaria de vara de mão, tá? Fazendo a cevinha aqui, com a quireirinha. Trouxe uma quireirinha podre aí de casa, tá? Eu vou mostrar pra vocês a massinha que a gente tá usando. Daí você vai cevando durante o dia, né? E os peixes vão encostando. E a proposta é que no fim da tarde tenha muita ação de peixe. Agora é nem 10 horas da manhã. É, tá tendo muita ação de peixe pequeno. Então os grandes não encostaram, tá? Eu penso que, como eu peguei esse primeiro peixe grande bem cedo, eu acho que a gente vai ter janela. Teve a janela cedo pra pegar eles. E agora, fim de tarde, vai ter outra janela pra acertar eles. Então vai acompanhando aí, galera. Vamos ver o que dá pra fazer hoje. Se não der pra fazer nada também, paciência, né? Acompanhou, o Júlio é bonitinho, né? Que gracinha. Acompanha aí, imitação de peixe, tomara que não dê cargo. Mizinho. Bodeiras querem mim. Olha lá, ó. Comeu meu mim também, ó. Não sei, mano. Nossa. Putz, tamanho de mandi, velho. Caralho, velho. Mano, que loucura. Eu peguei um voadeiro e um mandi desse tamanho. Esse mandi não era normal no Indaiá, não, velho. Não? Caramba.
Às vezes era até isso aqui que eu perdi aquela hora. Era na caída. É, pode ser. Vai, vai lá. Vai embora. Olha. Bonito, velho. Tá com ela ainda? Daí. Marca aí atrapalhando o trem. Ah, vou levar essa voadeira que ela tá bonita. E o Mandi. Pera, que tamanho. Hã? Muita força. Milho? É. Então agora a gente vai acertar, mano. Deixa eu ver, não foi bacana. A gente tá ficando interessante. Me arruma uma minhoca aí. Também, agora não gosto que é a minhoca brava. Agora não é pra cantar isso aí. O bolo tem uma corda que as pega. Ela é mansinha, eu já pego de uma vez. Chegou alguém aqui, ó. Ó, timuré. Timburilix? Você que é o timburilix? Isso aí, fica puxando aí nessa boquinha de corredeira. Deixa mais uma aí. Não. Nossa senhora, eu nunca vi um mandi desse no Daiá, velho. Que isso, meu? Tamanho do mandi aqui no Daiá? Tá louco? Mandizeira épica.
Entra aí, bicho. Fica aí. Não, mano. Será que eu peguei outro cargo, velho? Não. Ah, o rei dos cargos. Mano, isso não é justo comigo, velho. Olha aqui, velho. Não, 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 não. Não acredito. Outro caga do porra. Outro cágado. Três cágados. Que merda, velho. Tá merda. Solta o pescoço. Outro cágado. Filha da puta. Doente. Não tem base não, velho. Eu não acredito nisso não. Que eu peguei o quarto cargo. Se for um cargo, eu vou parar de pescar. Não, eu vou mexer com pescada mais não. Uai, você tá doido? Quatro cágado? Não. É o quarto cágado, velho. Não tem como, não. Impossível pescar aqui. Cortar a linha e depois você sai de você, vai. Fala galera, então o vídeo de hoje foi isso, tá? Vou fazer agora um resumo da pescaria, beleza? Essas foram as capturas que eu fiz, né? Então, vou pegar uns piau verdadeiro aí, já tá saindo. Esse ano tá saindo muito piau grande, tá? Essa foi minha primeira pescaria, peguei esse aqui, o maior por enquanto. Vamos ver se a gente acerta os de 3 quilos, tá? Mandi, tá? Mandi gigante. Os meninos falaram que isso aqui é mandiaçu também. Pra mim isso era um bagre de corgo. Mas realmente eu acho que é um mandiaçu mesmo.
E tá dando deles no Indaiá, tá? É, e mandei amarelo. Então agradecer aos meninos aí, que também fizeram suas junto, capturas. O Júlio também, que foi o que mais pegou. Eu esqueci de mostrar os peixes dele, ele já foi embora com os peixes dele. Então, quem ficou até agora, se inscreva no canal, deixe seu like, ative o sino de notificações e muita ação de peixe. Tá acontecendo.